Olá, o repórter NBR está de volta com as notícias do governo federal. A Câmara dos Deputados aprovou a urgência para o projeto de modernização da letra trabalhista apresentado pelo governo em dezembro do ano passado. A repórter Gabriela Noranha tem mais detalhes ao vivo. Gabriela, bom dia. Bom dia, Jaime. Bom dia a todos. É isso mesmo, foram 287 votos a favor, 30 a mais do que o mínimo necessário e 144 votos contra. Com a aprovação, os deputados aceleram a tramitação do texto, que agora vai direto para votação em plenário. Das, dos 900 artigos da Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT, a reforma trabalhista, se aprovada, vai modificar 117 pontos da lei. Legislação, a ideia é adequar a lei que é de 1943 à modernização do mercado de trabalho. E em mensagem lida pelo porta-voz da presidência, Alexandre Parola, o presidente Michel Temer disse que a aprovação da urgência indica uma sintonia entre o executivo e o legislativo. Vamos ouvir. O resultado obtido na votação: 287 votos favoráveis traduz ampla maioria e um firme apoio do Congresso. Anote-se que o número daqueles que se manifestaram a favor ou contra foi de 432 parlamentares. Portanto, quase 70% de apoio. A aprovação da urgência indica uma sintonia entre o executivo, o legislativo e a sociedade brasileira em torno da necessidade de aprimoramento dos marcos que regem as relações de trabalho em uma economia que volta a crescer. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, está nos Estados Unidos e falou com exclusividade à equipe da NBR após uma entrevista coletiva na sede do FMI, o Fundo Monetário Internacional. Paula De Orte tem as informações. Eu estou aqui em Washington nas reuniões de primavera do FMI, do Banco Mundial, e eu converso agora com o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. Ministro, o senhor poderia falar um pouco mais sobre quais os objetivos da sua visita aqui a Washington? Bom, em primeiro lugar, é relatar às autoridades de outros países e aos investidores internacionais todo o progresso da economia brasileira no último ano. É uma economia que está crescendo, uma economia que aprovou um teto na evolução dos gastos públicos e que está agora discutindo muito a sério e tocando em frente com a reforma muito abrangente da Previdência Social. Resumindo, o Brasil está fazendo as reformas que são necessárias para assegurar que nós teremos um crescimento por um longo período. E o crescimento já está voltando. A confiança já volta à economia brasileira. Isso é que é importante. O senhor sente, então, que a expectativa dos investidores também melhorou? Ah, sim, não há dúvida. Hoje a visão que se tem do Brasil aqui é muito melhor do que a que, por exemplo, encontramos e encontramos aqui uh, em setembro do ano passado. Muito obrigado, então, ministro, pela sua participação obrigado. aqui na TV TVNBR de Washington, nos Estados Unidos. Paola, de hoje. Agora uma reportagem especial feita com muito carinho no Nordeste brasileiro. Quem teve acesso a poços artesianos na região do Cariri da Paraíba conseguiu fazer o verde brotar e dobrar a produção agrícola. Mas para comercializar a produção, teve agricultor que perdeu sono. Para facilitar a venda dos produtos, o município paraibano de Monteiro criou uma cooperativa e buscou ajuda de quem? Do programa de aquisição de alimentos do governo federal com a garantia da venda dos produtos, mais de 300 agricultores abastecem creches, restaurantes populares e cozinhas comunitárias, ou seja, todo mundo está ganhando. A reportagem é de João Pedro Neto e Alexandre Martiniano. Produzir alimentos no campo essa sempre foi a rotina da agricultora familiar Maria Verônica de Monteiro, no sertão da Paraíba. A plantação ganhou impulso depois que ela teve acesso às águas de um poço artesiano. O verde brotou e, nesse pedaço do semiárido, a plantação deu mais do que bons frutos. Mas em Monteiro e no Cariri Paraibano, uma dificuldade era a comercialização dos produtos, já que o mercado local não absorvia toda a produção da região. Essa realidade mudou com o Programa de Aquisição de Alimentos do Governo Federal, o PAA, que compra produtos diretamente de agricultores familiares. A produção da Dona Maria Verônica é toda agroecológica e orgânica, ou seja, totalmente natural e sem nenhum tipo de agrotóxicos. Mas antes, muito do que era plantado aqui na roça acabava se perdendo porque ela não conseguia comercializar os produtos. Mas desde que a agricultura passou a fazer parte do PAA, isso mudou e com a venda de boa parte dos alimentos garantida pelo programa, ela consegue comercializar tudo, inclusive aumentou a produção para atender a demanda. Uma venda que a gente vende para o um governo federal é uma venda garantida. Você faz o, a associação, faz o projeto em si, manda para lá e graças a Deus é aprovado. Então, quando o projeto é aprovado, o agricultor fica com esperança. Quando vê chuva. A mesma coisa quando vê chuva. Sabe que ali já tem o seu, o seu próprio dinheiro, de você saber que ali você pode fazer o investimento, você pode comprar como se desfiado no comércio, porque o dinheiro já está na conta. A Maria Verônica e outros agricultores se organizaram em associações para acessar o programa de aquisição de alimentos. A UPA foi de. Muito importante para a nossa família, porque a gente até pagamos faculdade de nossos filhos com o dinheiro do PA. Ajudou bastante e incentiva eles a não sair da, do sítio para vir para a cidade, né? Arrumar emprego. Outros produtores foram além. Um grupo focado na criação de aves montou uma cooperativa com apoio técnico do governo. Os criadores produzem o frango caipira e a cooperativa é responsável pelo abate, o beneficiamento e a comercialização dos alimentos de quase 300 criadores. A cooperativa ela é, ela foi a gente quando a gente fundou ela, a gente fez ela para todos os produtos da agricultura familiar. Quando a Conab aprova o nosso projeto é momento de muita felicidade por conta que a gente sabe que tem um ano de produto para vender. O governo federal. O governo compra parte dos alimentos e abastece creches, restaurantes populares, cozinhas comunitárias e a rede de assistência social. Aqui nesse centro de convivência da terceira idade, em Monteiro, parte dos produtos que abastece a cozinha, especialmente as verduras, vem do PAA, ou seja, são produzidos na zona rural aqui do município, comprados pelo governo e repassados para essa instituição filantrópica. Ajudando a garantir a alimentação de qualidade na mesa dos idosos. Eles nos oferecem um alimento sadio, né, sem agrotóxicos, sempre nos acompanhando e tentando descobrir o que falta o que pode melhorar. Enfim, extremamente importante. Gosto, gosto, adoro. comida daqui é boa, né? Eu gosto de tudo: feijão, arroz, macarrão, verdura. que eu gosto mais é de verdura. É uma iniciativa que beneficia. Todos os envolvidos. Com essa, essa porta que o, o PA abriu, o governo abriu, então muita gente ficou na terra, vive da terra e produz aqui, e é consumida aqui na no município. É uma ajuda muito grande do governo federal para atender o, o pessoal mais carente da região. Você que vai pegar a estrada é bom ficar atento para a sua segurança para a segurança dos outros motoristas também. A Polícia Rodoviária Federal realiza até o próximo domingo a Operação Tiradentes, um reforço na fiscalização nas rodovias federais. Para reduzir o número de acidentes durante esse feriado prolongado, a PRF vai usar duas mil viaturas, quase mil motocicletas, mais de 2 mil bafômetros e cerca de 200 radares portáteis. A fiscalização está concentrada em locais e horários de maior incidência de acidentes e de crimes. No feriado da Semana Santa, houve um, um aumento né, no número de flagrantes de motoristas conduzindo em velocidade acima da permitida. A Polícia Rodoviária Federal alerta que esse tipo de conduta está entre as principais causas de acidentes com mortes. A gente fica por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou daqui a uma hora na próxima edição do Repórter NBR. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.